Pode ser. Tô B. CT. Porra, dois tiros. O cara matou os cinco, velho. Filha da puta. Ainda bem que mais rápido. Vamos puxar a caverna. Vamos fazer um stack A aí, velho. Não puxa não. Faz stack A então. Deixa entrar, velho. Caralho, esse cara tá muito louco, mano. Tomou gás? Vai pra B, vai pra B. Ih, entraram aqui no. Já tão B. Que passa. Achei 260. Joga fogo lá naquele tapete, mano, pelo amor de Deus. Tomou meio ao meio. Ah, mano. Tomar no cu. Passou a liga já, velho. Throwing fire.
Tentando lá. Entrou lá. Tem... L, velho. Nojo ter essa arma. Lá no cu. Vai ser pra B, ó. Tem um cara dentro do bomb aí, roxo. Aí, aí. Maluco bundando, cê é louco. Vocês viram ele bundando? Vocês viram? Tem AWP L, mano. Vocês viram esse Red bundando ou não? Tá no cielo aí. Pro meio pra mim. Aham. Remember, this is Banda Country. You have heard the moves. Grenade out. Laying down smoke. Throwing flashbang. Incendiary out. L. Throwing smoke. Foda, rapaziada. Let's go, fellas. Decoy. Smoke. Throwing smoke. Dois mil. Peguei meio. Ai, mano, por que tu saiu do meio, cara? Velho. Pode ver. Guarda. Vou tomar o nosso primeiro 16-0, então. Negative. Roger that.
Let's show them who we are. Ai, ai, decoys out. Smoke. Grenade. Toma. Matou o Red. Deploying flashbang. Meio. Carroça. Rádio. Molotov ou carroça aqui. Throwing smoke. Tá miado. Posso. Tem um top mid aí. Voltou TR. Tem aqui no tapete. Tapete pro rato. Tem tapete. Cuida rato aí, roxo. Quer ir meio, laranja? That's a negative. Let's give it to them, boys. Rato. Perdeu um cara, cuidado aí. Boa. Caralho, matou. Caralho, meu, eu morri. Matou com... na HE, velho. Não, mãe, não foi nem na HE, foi tipo. Não, foi na explosão, foi na bomba. C4 ativo. Só que recuei, roxo, pra L. Boa. Tem Moscou, tá Moscou. Não. Deixa ele lá, não vai não. Perder salp aí, mano. Tá bom. Na moral, mano, esse Red tá muito cheatado, velho. Tá passando a copa os outros onde a gente tá. Abre o melo pra mim. Dá rato aí, velho. Acho que vai ter rato. Smoke A. Tetris. Ai, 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 mano. Três cavernas. Ah, mano. Faz uma smoke caverna aí, velho. Gasta as granadas, cara. Vocês têm que jogar fogo, mano. Eles entram muito fácil. Mais um CT. Deploying flashbang. Throwing smoke.
Ah, ajuda, ajuda. Ei, Marão, calma. Ainda tô frente em Marão. É alto, ó. É alto, outro. Pegou. Boa, Marão. Valeu. Roger. Pra pop aqui, Felipão. Que dá isso? Alguma coisa aí, Amaral, por favor. É isso, né? Let's go. Abre o meio. Vou matar lá. Mas, por que faltou? Boa. Tem cozinha, só cuidado. Não. Acho que é com o deles. Peguei a Alp. C4 é nosso. C4 é nosso. Era eco. Já era, eles entraram em colapso lá, vamos ganhar. Colapso, mano. Os caras tão com cheater, velho. Não interessa. Não acredita nessa não, é Miguel, então é Miguel, mano. É Miguel. Fazer a volta. Tem ao menos 16. Um Nilba. Tem dois na Nilba aí, velho. E um. Pere. Oh, meu. Smoke. Olha isso. 46. Tapete. Só pra direita, verde. Flourish bomb, 150. Mas se ele vir mirado, ele tá chitado. É o Red que tá chitado. Vermelho e brilhante. Flourish, acho. É, velho, esse head aí, ou ele é muito bom, ou se ele é brilhante. No segundo round eu vi ele brilhando. Movimentação mal roubada. Tô eco. Dá uma diga pra mim. Tá, pega a polícia. Dois cavernas, velho. Sanduíche. C4 palácio.
Sem condição, time. C4 em Uber. Zombie. Throwing fire. Throwing a grenade. Então lá na B. Porra, vai se fuder, velho. Tá aqui na barra aqui, parado. Vai, vamos puxar pra perder logo, vai. Bem, amor, a pessoa vai trazer uma lápis pra cair. Tá esmocado por ele, velho. Ô, amarelo. Valeu, protecado. Meu Deus. Amarelo, acho que é melhor virar, mano. Vamos virar. Tô com 12 balas. CT. É da frente, velho. Embaixo, chefe 2. Minha nossa senhora. Smoke a dar, vou fazer a ligação. Cabecinha. Avançada, avançada aí. Menos 23, avançada, cara. Se quiser pressionar smoke assim, foda-se, né?
porra. Tem um palácio, cuidado. Né? Isso. Deve ter ido um B, mano. Eu vou ficar aqui, mano. Então acabou mesmo. Acabei de entrar no perfil desse Jet aí na comunidade. Há 47 minutos atrás reportaram ele já de hack, de wall. Depois você também comenta lá também. Nilba. Para, time, o cara tá entrando lá na A sozinho, velho. Ninja Jungle, velho.
Jungle. Cabecinha, ligação. Show mid. Assistiu, faz tio verde, faz tio verde. Um cara aqui mirando, velho. Mediu. Sombra, sombra. Faz a mesma aí, cara. Faz a mesma. Marquei um pouco. Janela aí, bora. Voltou pro palácio. O palácio tá avançado aqui. Ligação menos 90. Pra B. Tapete. Tapete. Rushear, rushear, rushear. Todo mundo, todo mundo, todo mundo rushear, vai. Todo mundo caverna, vai caverna, caverna. Puta que pariu, velho.
caverna, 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 bro. Caverna, bro. Não palácio. Vai, vai, rush, rush. Vai, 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 go, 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 go. CT aqui, relaxa. Dropa aí, roxo. Faca na mão, faca na mão, faca na mão. Vai, vai, vai. Go, go, B, go, B, go, B, go, B. Tudo, todo mundo. Vem, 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 vem. Banga por cima, banga por cima. Ajuda lá, ajuda lá. 2x2, tem menos 60. Lendo bomb forte. Esquiva. Boa. Defusando. Matou o carrega da noite. Vai, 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 vai. Não tem mais tempo, não tem tempo. Galera, galera, ó, vai 3 mil, ó, 3 mil. Coxo e eu vamos caverna aqui, ó. Coxo, tu vai desmocar em caverna lá pro palácio. Eu vou desmocar janelão pra vocês. Entra liga vocês aí. Beleza, desmoca janelão lá. Desmoca ela. Ainda passa a sua. Coxo, vem, vem, vem caverna. Tá, tá desmocando os caras. É rush, mano. Véi! Caverna, tem dois, filho. Vai pra caverna. Caixa de fogo, menos 50. Tetris, Tetris. Dentro do bomb, dentro do bomb, dentro do bomb. Caverna. Aí, cara. Vai trocar de novo, tá, agora vamos, fazer vamos assim. comer a liga. Come a liga todo mundo. Com tudo de novo, vai. Tá, vou trocar de melão. Desloca a liga então, vamos entrar no L mais um comigo. Vai lá, vai. Tem que bangar por cima, hein. Bora, H, bora, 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 bora. Cadê o verde? Você tem smoke fazendo L aí pra gente entrar? Tem. Já é, bora. Ah, mano, não para, cara. Bora, smoke a liga, smoke a liga. Ah, caixa de fogo, velho. Menos 22. Tá na última. Menos 23. Tá. Agora vai 4 cavernas lá. Eu vou em meio aqui, velho. Vou em meio. Vou desbloquear de novo pra você. Desbloco o L pra você entrar ali quando tomar do L. Enquanto isso, gente. Não precisa fazer smoke não, roxo. Vai caverna com os caras lá, velho. Tranquilos. Tá bom.
palácio, mano. Palácio, porra. Ah, faltou time. Trainar, velho. Filha da puta. Vai logo, vai logo.